Bom dia, gente. My perfect date starts in a small cafe. There's hearts everywhere, cause it's Valentine's Day. We order up waffles to share the whole plate. Sit by the window and start to debate. There's nobody else I'd rather spend my everyday with. I think it's sweet, she sometimes winks when she laughs. I like the way she dances barefoot in the grass. Yeah, we get along alright. Cause I've been casada mais do que isso, só 2 dias. Que loucura, tô atrasada hoje, acordei atrasada, tá muito quente. Queria mostrar melhor o meu lookinho pra vocês, em algum momento a gente consegue fazer isso. Mas queria fazer um seja bem-vindo acordada, né? Seja bem-vindo, se inscreve no canal. E é isso, tô pilhada, bom dia. Gente, hoje eu tive que parar no estacionamento da faculdade, porque o que que tava acontecendo? Uma loja aqui do lado tinha falido, e aí a gente tava parando todo dia de graça na loja aqui do lado. Só que hoje eles só liberaram, tipo, entrar pra estacionar lá a partir das 9. E eles sabem que a maioria dos alunos só entra a partir entra às 8. Ou seja, o estacionamento do posto tá lotado, da minha faculdade também, tipo, tá cheinho e quase nunca fica cheio. Então, assim, rolou uma conversinha aí, entendeu? Eu acabei de chegar. E é isso, gente. Vejo vocês mais tarde aqui nesse carro, mas eu vou tentar filmar com o meu celular algumas coisinhas por aqui, tá bom? Então é isso. Bora. Isso vai ser alertado. Vai ser uma coisa resumida.
E esse sentimento de compulsivo mais diverso possível. Tem paciente que vai tratar o médico como pai ou como mãe. E o paciente vai ter raiva, vai querer bater, vai querer cumprir, vai xingar, vai querer chorar, você não vai querer se cuidar, tem paciente que quer ser cuidado. Então isso tudo é diferente, tá? O sentimento é colocado pelo paciente. Ai, Deus. Que vergonha, um professor meu passando aqui. E aí, gente, tudo bem? Acabei de chegar de um dia super cansativo, tô exausta. Mas é isso, agora eu tô indo pra casa. São 4 da tarde. Ai, gente, sério, tô muito cansada. E é isso. Let's go, baby. Vamos que vamos. Tem que pagar o estacionamento. Contei pra vocês, né, que eu nem tava precisando pagar. Agora eu vou precisar pagar, mas tudo bem. Amém, amém. Ui, tudo bem? Ai, que... 24? Parei malzão. Obrigada, tchau, tchau. Gente, eu tô tão cansada. Tipo assim, olha isso. Eu quando fico com sono, eu fico muito inchada, tá vendo? Tipo, tá escrito na minha cara, I need to sleep. Então eu acho que é exatamente isso que eu vou fazer, gente. Não vou me aguentar. Eu só quero tua presença. Cheguei, né? Tipo, devia ser umas 4:30. Talvez eu tenha deitado. É, acho que eu tenho umas 5 horas. Acordei agora em 7. Vou pra academia, tem reunião da Liga. Aí vou ficar de lá da academia. Tipo, porque eu vou fazer só uma esteirinha. Ver se eu acordo também, porque depois da Liga tem que estudar. São 7:40, hoje eu tô mais neutrinha, vou ver se eu mostro pra vocês no elevador. Hoje eu decidi botar esse rímel embaixo também. Então, o look de hoje é a blusinha do céu sertão, esse brinquinho, sapatinho. Então vamos pra faculdade, né, amigos? Minha luz acho que vai ficar melhor pra vocês verem a minha mente. Calma aí. Ó. I think I've fallen for you, and I don't know why, I don't know why. You love that summer rain in mid-July, mid-July. Bom dia, Brasil. São 1:16, então vai começar a aula de cardio.
Eu acho que eu expliquei isso em algum momento, mas eu não expliquei. A gente tá voltando aos poucos pra aula presencial, então hoje a aula de manhã foi presencial e agora vai ser online. E eu, sinceramente, tô... Minha cama tá me chamando, cara. Mas é isso, entendeu? Então daqui a pouco vai começar a minha aula. Foi super corrido, tô muito cansada. Nesse meio tempo tive que ajudar meus pais com algumas coisas que eles vão viajar. E é isso. Então, ó. Se vê mais tarde. Da melhor forma possível, tá? Então vamos começar. É a hipertensão, pela Sociedade Brasileira de Cardiologia, tá? É uma condição clínica multifatorial caracterizada por níveis elevados e sustentados de pressão arterial. My last name fits you better. When I'm with you, there's no pressure. I miss your worn-out sweaters. Weather couldn't compromise our love. I spent too much time on us. And I think you got me stuck on loving. You can't function. I gotta tell you all my secrets. And you know that just ain't easy for me. Gente, eu já tô rindo aqui. O famoso rindo de nervoso, né? Porque eu fui deitar, tipo, eu tava com muito sono. Aí eu acho que às vezes a gente se sabota, né? A gente fala assim, ah não, vou deitar ali na cama, ficar assistindo a aula dali. Dormi, né? Óbvio. Então agora me mandaram as anotações e vou ver se eu pego. Porque daqui a pouco eu tenho que ir pro shopping fazer minha depilação. Ai, gente, que preguiça. E hoje ainda tenho que estudar. Não consegui estudar, tipo, nada direito dessa semana. Porque teve o projeto do autismo que vocês acompanharam. E segunda-feira eu não tinha nada pra estudar. Então, tipo, eu estudei uma matéria, outra matéria, assim, ou seja, é sobre isso, gente. Eu tô cheia de coisa pra estudar em sexta-feira. Eu vou fazer o cabelo, né? Então, tipo, é o dia que eu normalmente tirava pra estudar. Então, assim. Mas é isso. Vai dar tudo certo. O carnaval vem aí também. A gente vai ter mais dias e eu vou conseguir botar tudo em dia. Enfim, vou fazer isso agora. Vou tentar pegar essas anotações e ver o que eu perdi. Entendeu? Mas é isso. My mama and my family. We'll see, let's see. I think I've fallen for you. And I don't know why. I don't know why. You love that summer rain. In mid-July. Mid-July. I think that we're são 10 para as 7, preciso agora fazer meu café da manhã e também fazer o meu lanchinho do dia, que hoje eu vou ficar na faculdade o dia todo, então eu preciso levar dois lanchinhos, um para amanhã, um para tarde e o meu almoço. Ai. Olha, eu fui dormir mais cedo, mas mesmo assim eu tô cansada, mas amei. Amém, vamos que vamos, né? Bom dia. Summer rain on your tattoo. I know that nobody has you. So is it me you're running back to? I'm not ashamed to say I'm attached to you. Oh no, no, no. Remember those days when we sang those songs in your old Mustang that your parents bought?
and they split ways and you felt alone. So you have a couple people trying to make up for your broke heart, looking for love, and I think that I'm a good start. I know that you've been through a whole lot, but I have too. So baby, when you're missing me and it feels right, and I'm in your dreams like every night, I don't know why you won't give me another chance. With all of you in an hourglass, yeah. I think I'm falling for you. Pausa, acho que é a primeira e última, na verdade. Nossa, essa luz pega tudo, hein? Boa tarde. Nossa primeira aula de... Primeira aula, não. É a terceira aula. Mas a gente tá na nossa primeira pausa e última pausa, eu acho. É sobre aula de eletro. E aí, então, a gente viu toda, tipo assim, a fisiologia por trás. E aí, depois, agora a gente realmente vai começar a entrar dentro, sabe? Tipo... Pra começar a ler um eletro normal. Tô animada pra isso, tô gostando bastante dessa matéria e tem me surpreendido, porque eu achei que eu não ia gostar tanto. Mas é isso, tô um pouco enjoada. Um pouco enjoada, porque eu tô tomando umas vitaminas e tem zinco, né? Então, bem enjoada. E é isso, gente, tô gostando bastante dessa matéria de eletro, tô animada pra aprender mais. Ó, gente, aqui é o refeitório, ó. Hoje a gente pegou essa mesa aqui, as micro-ondas pra cá. A gente vai mudar de campo. Mas por enquanto é isso. Menina, vocês estão gostando do vlog dessa semana? Essa semana tem presencial, né, no caso? Sim, então, presencial, eu tô comendo aqui. É, mandei. Cara, a Mafê, ela trouxe uma salada com azeite trufado. Eu acho que vocês tivessem visto. E a Eliana chegando com a sua comidinha. Boa tarde. Passe aqui. Perneta. Você tem uma tampa.
the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. Making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. Oh, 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 oh. Oi, gente. Acabei de sair agora do ambulatório e eu só consigo pensar uma coisa. Amanhã é o dia que eu vou transformar o meu cabelo. Meu Deus, tô animada. Tipo, essa semana passou muito rápido. Sério, bizarro. Olha onde eu botei a chave, gente. Um bolsinho aqui. Ai. Oi, gente. E aí, família? Nossa, tá muito quente. Tá muito quente. Deixa eu tirar isso aqui. E a gente conversa. Bom, hoje foi, como é que fala? Acabei de sair do ambulatório de gastropediatria e foi muito, muito, muito legal, assim. Mas a gente só atendeu, as pessoas encaram, acho muito engraçado. A gente só atendeu um paciente, só teve um paciente, na verdade foram três, né? Mas como a gente abriu três salas, então cada grupo atendeu uma paciente, gente. A menina hoje, ela era tão engraçada, tão fofinha, assim, a gente se divertiu muito, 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 muito com ela. E vocês não têm ideia de como meu carro tá, tipo, fervendo. Mas enfim, é isso. Tô indo pra casa agora. E é isso, tá bom? Nossa, tá quente. Tô indo pra casa agora. E eu vou finalizar o vlog, né, gente? Vou finalizar, porque agora eu só devo estudar e tal, botar as coisas em dia. À noite tem algumas coisas da igreja. Então, vou finalizar o vídeo aqui. Espero muito que você tenha gostado desse vlog, que você tenha se divertido e tenha curtido, né, essa volta com as coisas do presencial. Vou gravar ainda muitos vlogs esse período, então fique ligado aqui no canal, porque cada mês vão trocar os rodízios, então ainda vou rodar em vários outros lugares. Então fique ligado, se inscreve, deixe seu like, seu comentário. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later, maybe you're gonna fix something too.